E o técnico Cristóvão Borges terá de mudar a equipe mais uma vez para o jogo de amanhã, 19h30, contra o Sport, na Arena Corinthians. Como Guilherme ainda se recupera de lesão, Luca terá nova chance no ataque. Na zaga, Wilson será titular no lugar de Balbuena, que está suspenso. Contratado em janeiro deste ano, Wilson só jogou 10 partidas pelo Corinthians. Terá agora nova oportunidade, depois de sofrer com lesões e ficar 2 meses fora da equipe. E é sempre ruim, quando você machuca, você perde a sequência, né? Você perde um pouco de espaço. Depois você volta a treinar e trabalhar para recuperar isso, né? Então, procurei trabalhar para esperar minha oportunidade de novo e espero que quinta-feira dê tudo certo.